Nós vamos ler apenas 7 versículos, de um versículo 1 ao versículo 7. Esta manhã, vamos ler 1 Reis, capítulo 17, a partir do verso 1. Os irmãos acharam? Digo amém? Amém. Assentados mesmos, vamos ler a palavra de Deus. Então Elias, o tesbita, dos moradores de Gileade, disse a Acabe: tão certo como vive o Senhor, Deus de Israel, perante cuja face estou, nem orvalho nem chuva haverá nestes anos, segundo a minha palavra. Veio-lhe a palavra do Senhor, dizendo: retira-te daqui, vai para a banda do Oriente, e esconde-te junto à torrente de Querite, fronteira do Jordão. Beberás da torrente, e ordenei aos corvos que ali mesmo te sustentem. Foi, pois, e fez segundo a palavra do Senhor. Retirou-se e habitou junto à torrente de Queribe, fronteira do Jordão. Os corvos lhe traziam pela manhã pão e carne, como também pão e carne ao anoitecer, e bebia da torrente. Mas passados dias, a torrente secou, porque não chovia sobre a terra. Eu gostaria de orar mais uma vez com os irmãos. Senhor, em nome de Jesus, mais uma vez eu me coloco nas tuas santas mãos, meu Deus, e reconheço diante de ti, Senhor, que não sou nada, diante do teu poder e diante da tua presença, Senhor, doce e santa, neste lugar. E eu te peço, Senhor, que eu não venha, Senhor, te atrapalhar essa manhã, mas que tu venha, Senhor, através de mim, falar para os teus filhos e também falar ao meu coração. E saiamos daqui cheios, muito mais cheios, da tua palavra, que é vida para as nossas vidas. Em nome de Jesus, é assim que eu te oro e te peço e te agradeço também, em nome de Jesus. Amém. Essa manhã, meus irmãos, nós vamos meditar um pouco a respeito da vida do profeta Elias. E é um texto que eu recomendo aos irmãos lerem. O capítulo 17, capítulo 18, capítulo 19 do livro de 1 Reis, que conta quase toda a vida do nosso querido e amado profeta Elias, sobre o qual nós vamos meditar essa manhã. Eu não vou ler o texto todo, li apenas esses 7 versículos que vão servir de introdução para aquilo que o Senhor me deu essa manhã. Alguém tem dúvidas aqui, meus queridos, que Deus, ele tem domínio sobre os seus servos? Todos concordam que Deus tem domínio? Então vamos repetir: Deus é soberano, diga. Sobre mim. Sobre meu irmão, faça assim nele. Sobre meu irmão do lado de cá também. Deus é soberano sobre as nossas vidas e disso não há dúvida nenhuma. E nós vamos ver isso muito claramente na vida do profeta Elias. Elias, ele era um profeta da cidade de Tisbe. Ele veio daquela cidade que fica do lado oriental do Rio Jordão, uma cidade aparentemente desconhecida, uma cidade que não é muito citada, aliás, creio que não é citada em nenhuma outra parte da palavra. E ele era um profeta que, se você observar na palavra, ele surge aqui no capítulo 17 de 1 Reis, e ninguém sabe mais como, de onde veio aquele profeta. Sabe-se apenas que ele veio da cidade de Tisbe. Era alguém aparentemente anônimo, alguém que não se tem muita informação. Ao mesmo tempo em que ele é talvez um profeta anônimo, ele se tornou muito conhecido, tanto é que estamos falando dele. E por causa dele, por causa do que Deus fez, aliás, na vida de Elias, nós sabemos a respeito de uma pessoa que não é muito agradável de se falar, duas pessoas, aliás, que são o rei Acabe e a sua esposa, a rainha Jezabel. Por causa desse homem aparentemente insignificante, sabemos muita coisa a respeito da história também do povo do Reino do Norte, o Reino de Israel. E nós vamos ver 4 situações na vida de Elias, que são aí retratadas a partir do capítulo 17. E nós vamos ver, meus irmãos, a forma como Deus trata a vida de Elias, e vamos trazer para a nossa vida e ver que Deus faz do mesmo jeito com as nossas vidas também. Elias, no capítulo 17, ele começa indo à presença do rei Acabe e profetizando a esse rei, dizendo: olha,
não vai chover. Segundo aquilo que Deus me deu, não haverá orvalho, não haverá chuva. Elias, ele profetiza seca sobre o reino do norte. Se você sabe, se você conhece, eu creio que os irmãos sabem, a região lá de Israel é uma região desértica, uma região que a terra é seca, muito parecida com a região em que nós vivemos. E nós sabemos que quando não chove, tudo mais não dá certo. Você pode ter o ouro do mundo inteiro, mas se você vive numa região deserta, se você não, se não houver água para se plantar e se colher, aquele ouro não vale nada, vale tanto quanto a terra que você está pisando. E Elias assim profetizou, e você sabe que quando alguém traz uma notícia não muito boa, principalmente aos reis pecaminosos e iníquos, o resultado é um só: perseguição. E Elias se antecipou a essa perseguição e fugiu para o Oriente, foi para o deserto. E lá no deserto, como nós lemos aqui, Deus providenciou para ele o sustento. De que forma? De uma forma sobrenatural, nós vimos aqui. Corvos o alimentavam de carne e pão duas vezes por dia, pela manhã e à tarde, e havia um ribeiro aonde ele colhia, onde aliás ele bebia a água para se sustentar. Mas irmãos, muitas vezes, e eu já passei isso na minha vida, algo que a gente fala da parte do Senhor, a gente acaba provando. Muitas vezes você, da parte do Senhor, você fala algo, você profetiza, e muitas vezes são não poucas vezes você é afetado por aquilo que você fala. Você é provado naquilo que você fala. E Elias, com Elias não foi diferente. Ele profetizou o quê? Seca. Passou-se um tempo. E aquele ribeiro aonde Elias bebia água todos os dias secou também. Elias foi afetado pela profecia que ele mesmo profetizou. Mas Deus continuava sendo soberano, amém? Amém? Amém. Ou não? Amém. Ele continuava sendo soberano. E Deus disse a Elias assim: olha, vai até uma cidade chamada Sarepta, que fica em Sidom. E lá eu ordenei a uma viúva para que te sustente. Meus irmãos, a gente não deve ter vergonha. E a gente não deve ter temor de obedecer ao Senhor. Amém? Mas eu imagino a cabeça de Elias ao ouvir tal palavra. Os irmãos, aliás, sabem que naquela época as mulheres não valiam muito na sociedade. Uma mulher viúva, muito menos. E eu posso imaginar na minha cabeça o que é que Elias pensou quando Deus disse assim: olha, você vai ser sustentado por uma viúva. A Bíblia não relata, mas eu estou apenas conjecturando, imaginando. Talvez ele tenha pensado: uma viúva, Senhor? Será que não há pessoas com posses naquela cidade? Será que não há pessoas que talvez tivessem, no natural, mais condições de me sustentar? Talvez ele tenha pensado isso. Ele seguiu, foi embora, chegou naquela cidade. E ele encontra de fato como aquela viúva. E ela estava na porta da cidade. E ele pede a ela: olha, me dá um pouco de água. E ela prontamente o atende. E quando estava indo tomar água, ele chama: eps, traz um pouco de comida para mim. Porque certamente ele estava com fome. E aquela mulher olhou para ele e diz: olha, tão certo como vive o teu Deus, eu só tenho aqui azeite e farinha, um pouco. Estou indo aqui catar uns gravetos para fazer um fogo, fazer comida para o meu filho, para mim morrer, porque é só isso que me resta. Porque estava naquele lugar também, havia naquele lugar também grande seca. Eu quero destacar uma coisa interessante. Como é que aquela mulher olha para Elias e diz: olha, tão certo como vive o teu Deus,
Ela não conhecia o Deus de Israel, não conhecia o Deus a quem Elias servia e o Deus a quem Elias havia recebido a ordem de ir para lá. Não conhecia o teu Deus, se ela fosse sincera nesse ponto. Mas Elias olhou para ela e disse: olha, não temas. Irmãos, eu fui dito isso muitas vezes, os irmãos já sabem. Há 365 vezes a palavra não temas, a expressão não temas na Bíblia. Uma vez para cada dia do ano. Sempre que nós viemos ao Senhor com alguma lamentação, sempre que nós vamos ao Senhor com alguma preocupação, Ele olha para nós através da sua palavra e diz assim: olha, não temas. Aleluia. E assim Ele falou para aquela mulher. Mas Ele disse ainda: olha, não temas, não se preocupe. O azeite não vai acabar, a farinha não vai acabar, mas traz primeiro a mim. Qual é o maior mandamento de todos, irmãos? Qual é o maior mandamento? Amar a Deus acima de todas as coisas. Isso inclui a minha vida. Isso inclui a minha família. Isso inclui o meu sustento. Nós devemos amar ao Senhor acima de tudo, porque Ele é quem nos dá tudo. E aquela mulher aprendeu naquele lugar essa lição simples, mas que é raiz para uma vida correta diante do Senhor: amar a Ele acima de todas as coisas. E ela assim fez. Tomou o azeite, tomou a farinha, cozinhou bolos e trouxe para Elias. E a Bíblia diz que a farinha não faltou, o azeite não faltou, durante todo o tempo em que Elias esteve ali, não faltou. E aí eu vejo, meus irmãos, também a mão soberana do Senhor. Amém, irmãos? Deus manteve, sustentou a vida de Elias. Elias estava nas mãos do Senhor, e através de Elias, aquela mulher também estava nas mãos do Senhor, assim como seu filho. Mas algo terrível aconteceu em seguida. O filho daquela mulher, de repente, adoeceu. E a sua doença foi tão grave que ele morreu. Está no texto. E aquela mulher, imagina que ficou desesperada. E assim também ficou o profeta Elias. A mulher olhou para Elias e disse assim: olha, tu vieste para lembrar de mim, do meu pecado, da minha iniquidade. E eu vejo aí também a mão do Senhor. Porque através de Elias, e através daquela coisa terrível que aconteceu, aquela mulher olhou para dentro de si e disse: olha, eu tenho pecado. Tanto é que este homem, na cabeça dela, tanto é que este homem veio me lembrar desse pecado e matou meu filho. Elias, por sua vez, imagino eu, a Bíblia não é clara nesse sentido, mas isso deixa se transparecer, que Elias não soube bem como lidar com uma situação. Por quê? Elias disse assim: olha, mulher, me dá o teu filho. Ele tomou o seu filho, levou para o seu quarto, e ele orou a Deus e disse: Deus, e agora? Deus, o que é que eu vou fazer? Deus, e agora? Ele não sabia o que fazer, não sabia como agir. Eu imagino que aquela coisa aconteceu de repente, aquela doença aconteceu de repente, aquele menino caiu e depois morreu. Ele deita-se sobre o menino 3 vezes. Também eu imagino que tenha sido uma forma natural de dizer assim: olha, eu vou esquentar o corpo dele para ver se ele volta à vida. Mas Deus ouviu a oração de Elias. Deus ouviu a oração de Elias e de fato aquele menino ressuscitou. E em seguida, meus irmãos, aconteceu, eu creio que uma salvação naquele lugar, pela graça do Senhor. Aquela mulher, diz a palavra, que ela creu na palavra de Elias e colocou e disse que aquela palavra era a verdade. Aquela mulher reconheceu que aquele homem de fato era um homem de Deus e o que ele falava era a verdade. Ora, o que é que a palavra de Deus diz? Que nós devemos crer na palavra. Meus irmãos, é muito fácil, infelizmente, nós crermos em palavras. Entendo o que eu estou querendo colocar. É muito fácil
nós crermos em palavras, ou seja, nós crermos em algo hoje, uma palavra hoje, e amanhã crermos em outra palavra. É muito fácil, infelizmente, para nós servos de Deus, até desconfiarmos e descrermos na palavra. Isso é um alerta para todos nós, meus irmãos. Nós devemos crer na palavra de Deus. Por quê? Porque o que ela diz hoje, ela diz amanhã. O que ela disse 3.000 anos atrás, ela fala a mesma coisa hoje. E não há diferença, não há mudança, porque o Deus que a inspirou, nele não há sombra, nem mudança de variação. Não há nada que mude. Mas a história não termina por aí. Elias, muito tempo depois, diz a palavra, nós estamos já no capítulo 18. Nós estamos passeando por esses três capítulos. No capítulo 18, ele se apresenta ao rei Acabe. Ele volta à presença daquele rei, que certamente já o estava perseguindo por conta da profecia que se cumpriu, que ele havia dito a Acabe. Ele volta à presença de Acabe. E interessante que Acabe, quando o vê, qual a expressão que Acabe profere quando vê o profeta Elias? Ele diz assim: olha, já vem lá o perturbador de Israel. Meus irmãos, eu pergunto aqui: quantos aqui são perturbadores? Quantos são perturbadores aqui? Levante a mão. Só a irmã ali? Eu sou um perturbador. Eu vou explicar. Mas não é perturbador da paz, não, porque tem muito crente que perturba a paz dos outros. Não, nós somos perturbadores daqueles que vivem no pecado. E infelizmente, e felizmente para nós nos colocamos contrários ao pecado. Aliás, o servo de Deus, ele tem que se colocar sempre como inimigo do pecado. Todas as vezes que nós nos colocamos como servos de Deus e nós damos testemunho, muito mais do que palavras, já disse um certo provérbio, os irmãos conhecem, que aquilo que a gente fala, aquilo que a gente faz, aliás, fala muito mais alto do que aquilo que a gente fala. Será o que era dito pelos puritanos, olha, muitos anos atrás? A atitude que você tem para com o seu irmão, para com os seus familiares, para com as pessoas que você encontra no dia a dia, no seu trabalho, na escola, seja onde for, fala muito mais alto do que aquilo que você fala. Por isso, meus irmãos, que infelizmente hoje há tantos maus testemunhos. Maus testemunhos de vida, não de palavras. A gente vê testemunhos maravilhosos nas igrejas, irmãos que contam coisas maravilhosas, mas muitas vezes nós vemos muitos maus testemunhos de vida, e o testemunho de vida mata com o testemunho da boca. Elias, ele era um perturbador. Por quê? Porque ele se colocava contra a iniquidade e o pecado que reinava naquele reino, o reino do norte, no reinado de Acabe. Mas ele veio ali com um propósito. Ele veio colocar diante do povo uma escolha. Olha, se o Senhor é Deus, seguia ele. Mas se o Senhor é Baal, siga Baal. Por quê? Porque o povo estava coxeando entre dois pensamentos. O povo não havia se decidido. Era um povo de Israel, o reino de Israel, o reino do norte estava separado do reino do sul. Mas era um povo que era separado, foi separado por Deus. Mas eles queriam servir a dois senhores, ou mais. E ele desafiou naquele lugar o reino e convocou os profetas do outro Deus, o Deus falso, e disse assim: olha, eu quero propor um desafio. Vou falar de outra forma. Vou propor um desafio. Eu vou preparar uma oferta diante de Deus, um holocausto. Vocês também preparem esse holocausto, essa oferta queimada. E o Deus que responder com fogo, esse é o Deus verdadeiro. E assim foi, os irmãos conhecem a história. Os profetas de Baal começaram a preparar o seu holocausto pela manhãzinha, de manhãzinha, cedinho. Prepararam, cortaram aquele novilho, botaram lá em cima do altar e começaram lá a clamar.
haja clamar a Baal, e haja clamar ao Deus falso. Começaram até a se bater e a gritar. E Elias soltou uma graça. Disse assim: olha, grite mais alto, pode ser que ele esteja dormindo. E eles clamaram até o meio-dia e nada aconteceu. Em seguida, Elias disse: agora eu vou preparar o meu holocausto. Primeira coisa que Elias fez, restaurou o altar. Essa manhã eu pergunto: como está o teu altar, irmão? É o que eu pergunto para mim mesmo: como é que está o meu altar? O altar é símbolo de oferta. O altar é símbolo de vida. Como está a tua vida? Como é que está a minha vida diante do Senhor essa manhã? Eu quero dizer o seguinte: que hoje é dia de restauração. Eu quero dizer que hoje é dia em que você, assim como Elias, pode reconstruir o altar e voltar à comunhão que havia antes. Aliás, o nosso Deus é um Deus cuja misericórdia, já foi citada aqui, não tem fim. E essa misericórdia é a causa dele não descer com fogo aqui e consumir todos, a começar de mim. As misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias duram até amanhã. Duram eternamente, se renovam a cada dia. Olha, se não se renovasse a misericórdia de Deus sobre a minha vida, eu não estaria aqui, meus irmãos. E eu tenho certeza que ninguém estaria, não. Se Deus não se voltasse para mim todas as vezes em que eu peco, em que eu caio, em que eu decepciono, em que eu o atrapalho, como eu orei, se ele não se voltasse para mim com misericórdia, e se voltasse para mim com o dedo dele, baixo do dedo, não precisa nem a mão, eu seria consumido, assim como os irmãos. Mas glória a Deus que nós servimos um Deus misericordioso, amém? Glória a Deus que nós servimos um Deus a quem podemos chamar de quê? De Pai. Além de Pai, Cristo disse que nós seríamos também considerados, chamados por Ele como amigos. Aleluia, glória a Deus. Elias reconstruiu o altar, cortou o novilho, colocou sobre o altar, pediu que derramasse água sobre aquele novilho, sobre aquela oferta, 3 vezes. Tanta água, meus irmãos, que a água escorreu pelo altar. Ele orou e disse: Deus de Israel, responde com fogo. E Deus respondeu a oração de Elias. Os irmãos conhecem. Diz que desceu um fogo e consumiu aquela oferta. Os irmãos já viram água pegar fogo? Quem já viu água pegar fogo aí? A água apaga o fogo, né? Mas diz a Bíblia que aquele fogo era tão intenso que consumiu até a água que havia escorrido. Deus respondeu de uma forma sobrenatural, direta, tremenda, inequívoca. E aquele povo gritou: só o Senhor é Deus. Aleluia. Aleluia. Você pode gritar essa noite, essa manhã, aliás: só o Senhor é Deus? Só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus. Aleluia. Só Deus é o meu Senhor. Diga assim: só Deus é o meu Senhor. Aleluia. Em seguida, Elias matou os profetas. E ao fazer isso, ele despertou mais uma vez a ira do rei Acabe. Veja que Acabe nem com isso, meus irmãos, reconheceu o óbvio. Eu fico imaginando, no plano natural, não no espiritual, se houvesse um milagre aqui, como o que aconteceu naquela época. Se de repente, eu, o pastor Samuel, seja lá quem for, orasse aqui e Deus respondesse com fogo, assim, ó. Puff. Só alguém que não regulasse muito bem da cabeça diria: não, isso é conversa, isso é mentira, isso foi fabricado. Assim aconteceu com Acabe. Assim aconteceu com a sua esposa. E Acabe correu e foi contar a sua esposa Jezabel. Eu fico imaginando realmente quem era o rei: Jezabel ou Acabe? Eu imagino que Jezabel, na verdade, era quem reinava, porque
ele tinha que contar a ela, né? E ela foi quem decidiu. Ela disse: olha, que os deuses, veja o que ela disse, que os deuses me castiguem com todo o vigor, com toda a severidade possível, se eu não pegar esse Acabe e matar. Ela disse mais ou menos assim. E ela colocou sobre Acabe uma perseguição, a perseguição mais forte a qual ele havia sofrido. Desculpe, a Elias, perdão, meu irmão. Colocou sobre ele uma perseguição terrível, a ponto dele mais uma vez fugir. Dessa vez, ele foge para o deserto. Eu quero dizer, meus irmãos, que deserto para mim não é sinônimo de falta, embora haja falta no deserto. Quero dizer que deserto para mim não é sinal de desprezo da parte do Senhor. Quero dizer que deserto para mim é sinônimo do cuidado sobrenatural do Senhor. Todas as vezes que a palavra deserto, ou quase todas as vezes que a palavra deserto é citada na Bíblia, em conjunto com o deserto, há uma provisão sobrenatural. Quando Moisés retirou o povo do Egito, e eles passaram pelo deserto durante 40 anos, o que foi que aconteceu? Faltou alguma coisa para eles? Faltou, meus irmãos? Não faltou. Havia provisão, mais do que necessária, porque Deus mandou o maná, depois o povo enjoou do maná, não é verdade? Depois pediu carne, etc. Até a roupa do corpo não se gastou, sandália no pé não se gastou durante 40 anos, e aquele povo provou do poder sobrenatural de Deus no deserto. Só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus, aleluia. Elias, quando foi para o deserto, nós vamos ver daqui a pouco, aconteceu a mesma coisa. Jesus, quando foi ao deserto, passou um período de provação, sim, mas em seguida ele foi servido. Sabe, meus irmãos, existe por aí uma falsa teologia, uma falsa doutrina que infelizmente tem entrado até nas nossas casas, casas de servo de Deus, através da televisão, através da internet, através do rádio, dizendo o seguinte: olha, crente não é para estar no deserto, não. Crente é para estar eternamente na fartura. Crente não pode passar dificuldade, porque o Deus a quem o crente serve é um Deus de abundância. Há alguma dúvida, meus irmãos, que Deus é um Deus que dá e dá em abundância? Há alguma dúvida? Não, mas eu pergunto aos irmãos, eu quero saber aqui, se tem alguém, algum servo de Deus, que pode levantar a sua mão dizendo assim: olha, eu nunca estive no deserto. Levante a mão que eu quero conhecer. Não há. Porque o deserto é lugar de tratamento. O deserto é lugar de cuidado do Senhor. O deserto é lugar em que Deus se mostra de uma forma mais direta. Aleluia. Elias foi ao deserto, fugiu, com medo. E quando estava lá, debaixo de um pé de zimbro, ele pediu a morte. Ele orou e disse: Senhor, eu não aguento mais. Eu não aguento mais tanta perseguição. Eu não aguento mais tantos ventos contrários. Eu lembro aos irmãos, ele profetizou contra o rei a seca. Depois ele provou daquela mesma seca. Ele foi levado até a viúva. Depois passou aquele aperto terrível da viúva olhar para ele e dizer: olha, você é o culpado do meu filho morrer. Agora, ele estava diante do rei Acabe e foi vitorioso. Aliás, Deus foi vitorioso, mostrou-se. Mas em seguida vem a perseguição terrível. Ele disse: Senhor, não aguento mais. E eu gosto disso, eu gosto de ler essas coisas, meus irmãos. Porque isso nos faz lembrar de que os profetas são feitos de carne e osso. Amém? Nós somos, em certa medida, também profetas do Senhor, porque profetizamos a vinda do Senhor, profetizamos a verdade, mostramos a verdade. Mas nós somos feitos de carne e osso, não há aqui nenhum super crente, não. E se houver, arrependa-se essa manhã. Você não é infalível. Nós não somos infalíveis, invulneráveis. Não somos homens de aço. Aliás, Paulo diz que nós temos o nosso tesouro em vasos de quê? Vasos de quê? Vasos de barro. Barro se quebra. Nós somos frágeis. E assim Elias orou.
Em seguida apareceu um anjo. Veja o sobrenatural de Deus agindo. Apareceu um anjo. E lhe deu comida e disse assim: olha, levanta-te e come. Essa manhã, o Senhor olha para nós e diz também: olha, levanta-te e come, porque eu tenho provisão para você. Aleluia! Deus é Deus, chamado na palavra de Jeová, Jireh, o Deus da provisão. O Senhor é o meu pastor, nada vai me faltar. Aleluia! E através daquele anjo, Deus supriu Elias. Mas ele dormiu de novo. Interessante. A Bíblia diz que Deus, ele trabalha para nós quando estamos dormindo. Deus age por nós enquanto estamos dormindo. Ou seja, quando nós não estamos nos apercebendo. Quando a gente não tem a mínima ideia do que está acontecendo ao nosso redor, Deus está lá agindo a nosso favor, meus irmãos. Que coisa gloriosa. Enquanto Elias estava lá prostrado, se lamentando, orando: Deus, eu quero morrer, eu não aguento mais. Deus estava lá agindo, proveu a ele a primeira vez, depois proveu uma segunda vez: levanta e come. Em seguida, ele caminhou durante 40 dias e 40 noites no deserto. Não é brincadeira, não. Olha, sobrenatural de Deus. Ao homem, meus irmãos, não é dado aguentar, diz a ciência, mais do que 2, no máximo 3 dias sem água. A Bíblia não menciona, mas eu imagino que não havia água no deserto. Imagino que não havia água. Mas Elias, com aquela comida, diz a palavra, com aquele alimento, prosseguiu e caminhou 40 dias e 40 noites. E ele foi até o Monte Horeb, o Monte Sinai. E é longe, meus irmãos, é longe. No deserto. Chegando no Monte Horeb, Elias vai para a caverna. E os irmãos conhecem bem a história. Já foi cantada várias vezes. Sai da caverna, pode sair, né? Os irmãos conhecem o hino. Chegou na caverna. Deus fala a Elias diretamente. E veja o que é que Deus pergunta: Elias, o que é que você está fazendo aqui? Ele diz mais ou menos assim, eu estou parafraseando: que estás fazendo aqui, Elias? Deus não sabia, não? Sabia, lógico. E Elias diz, começa a contar a sua dor, né? Senhor, eu tenho sido extremamente zeloso, eu tenho falado a tua palavra, mas em resultado eu estou tendo muita perseguição, não aguento mais, Senhor, e conta a sua dor. Deus responde a Elias? Não. Ele disse assim: olha, desponte, vai para o monte, porque eu vou passar. E de repente vem um vento, meus irmãos, um vento tremendo. Eu nunca vi vento derrubar pedra, quebrar pedra, mas aqui houve. Aquele vento que era a própria presença do Senhor veio, esmigalhou, aliás, aquele monte. Fendeu aquele monte. Elias procurou. Deus estava ali? Não. Depois veio um grande terremoto. Deus também não estava ali. Depois veio um fogo tremendo. Talvez Elias disse: eita, agora é o meu Senhor. O Deus que respondeu com fogo. Mas Deus não estava ali. Deus, meus irmãos, glória a Deus por isso, glória a Ele por isso. Deus, na forma como Ele age, na forma como Ele aparece, na forma como Ele toca, Ele é imprevisível. Porque se Deus fosse previsível, nós inventaríamos muitas coisas em cima daquilo que víamos do Senhor. Mas glória a Deus, porque Ele se renova até na forma como Ele age. E Ele estava naquela brisa que veio logo após o terremoto. E mais uma vez Deus perguntou: Elias, o que é que você está fazendo aqui? E Elias repetiu palavra por palavra aquilo que havia dito: ó, Senhor, eu tenho sido muito zeloso e tal, tem acontecido isso, isso e isso, e eu estou sofrendo perseguição, não aguento mais. E em seguida ele disse assim, nas duas vezes ele disse assim: só sobrou eu. Eu confesso aos irmãos, muitas vezes eu tenho olhado ao meu redor, e nós muitas vezes temos olhado ao nosso redor, no nosso trabalho, na escola, no nosso dia a dia, e a gente olha para os quatro cantos e diz assim: meu Deus, só tem eu que se serve, só tem eu que realmente quer buscar a tua palavra com fidelidade, isso sem orgulho nenhum, sem orgulho, e sem falsa santidade.
Muitas vezes somos tentados a pensar que nós estamos nos tornando, sabe, isolados do ponto de vista da multidão e do pecado que nos rodeia. Elias disse isso. Deus olha para Elias e disse assim: olha, vai, levanta-te, veja só, levanta-te e unge unge a Azael como rei da Síria, unge a Jeú como rei de Israel, e unge a Eliseu, que será aquele que vai te suceder. Eu quero dizer, meus irmãos, que Deus, ele é capaz de nos usar até o fim. Deus é capaz de nos usar mesmo quando estamos numa situação tão desesperadora como Elias estava. Ele estava sendo perseguido de uma forma como ele nunca havia sido antes. E mesmo assim Deus disse assim para ele: olha, levanta, porque eu tenho obra a fazer através de ti. Aleluia. E Deus finaliza dizendo assim: e respondendo a tua pergunta, Elias, eu tenho 7.000 que não se dobram diante de Baal. Gente, isso é tremendo. Você sabe que hoje, profeticamente, figurativamente falando, Deus continua tendo 7.000 que não se dobram diante de Baal? Deus, ele tem um remanescente, como o irmão falou. Deus tem aqueles a quem ele pode, com quem ele pode contar, porque são seus servos de verdade. Não importa o quanto o pecado tenha muitas vezes entrado nos nossos arraiais, não importa. Deus, ele sempre terá um remanescente. Deus sempre terá aqueles com quem ele pode, a quem ele pode usar. Aleluia! E assim termina a história de Elias até aqui, no capítulo 19. Eu quero tirar algumas lições rapidamente. Em primeiro lugar, meus irmãos, opor-se ao pecado, se colocar contra o pecado, sempre vai trazer perseguição. Se você diz assim: olha, a minha vida vai muito bem, olha, eu estou bem com todo mundo, ninguém tem raiva de mim, olha, cuidado, tem alguma coisa errada. Porque se você se opõe ao pecado, e nós sabemos que o mundo jaz no maligno, é evidente que o mundo vai se colocar contra nós, porque o mundo vai nos considerar, sabe o quê? Perturbadores. Por isso que eu perguntei: quantos perturbadores há aqui? Você tem dentro do pecado. Dentro do pecado você tem que ser um perturbador. Você não pode deixar o pecado reinar, você não pode deixar o pecado descansar em lugar algum. Porque se você assim o fizer, ele vai te dominar. Eu costumo dizer que a santidade, ela não é contagiosa. Você pode passar a sua vida toda, 30, 40, 50, 60, 80 anos, ao lado de um homem de Deus. Isso não vai te fazer um homem de Deus, não. Somente por estar ao seu lado. Agora, o pecado, sim, o pecado é contagioso. Tanto é que a Bíblia nos manda fugir. Muitas vezes fugir, fugir da idolatria e etc. O pecado é contagioso, então se você se opõe contra o pecado, você vai ser perseguido. Não sei em que nível, não sei se vai ser no nível financeiro, não sei se vai ser no nível emocional, não sei, mas você vai ser perseguido. Isso é glorioso. Amém? Amém, meus irmãos? Amém. Ou não é glorioso que o mundo nos odeie? É glorioso, porque se o mundo nos odeia, é porque estamos... Vamos falar assim, do lado correto, do lado do Senhor, do lado daqueles que vencem, do lado, aliás, do vencedor. Segundo lugar, e eu digo isso em temor e tremor, e nós vimos isso na vida de Elias, a situação para o servo de Deus sempre pode piorar. Eu repito, eu digo isso em temor e tremor. Eu sei que eu vou ser provado nisso. Eu já fui várias vezes. Nunca imagine que você, por servo de Deus, sempre em 100% dos casos, você vai orar e Deus vai te dar o livramento imediatamente. Muitas vezes a situação piora. Se você lembrar, na vida de Elias piorou várias vezes. Ele estava lá sendo sustentado pelos corvos no deserto, estava lá bebendo do rio, o rio secou,
Ele foi para Sarepta, sustentado por uma viúva, de repente o filho morreu, e etc. Muitas vezes a situação piora. Mas eu quero dizer também, temor e tremor. Se a situação na tua vida, como servo de Deus, piora, é porque há um propósito. Porque você está debaixo da mão daquele que é soberano, daquele que conhece a tua vida, daquele, aleluia, que controla a sua criação de tal forma que não cai uma folha de uma árvore sem que ele permita e queira. Se a situação da tua vida piora, meu irmão, creia, isso é questão de fé. É fé. É porque há um propósito, creia nessa manhã. Se assim você está passando, olha, há um propósito nisso tudo. E em seguida, se há um propósito, aleluia, há um escape. Aleluia. Ou Elias não escapou. Ou Deus não sustentou Elias quando o ribeiro secou. Quando o filho da mulher morreu. Quando ele estava lá, depressivo, lamentando-se, pedindo a morte. Deus sustentou ou não? Deus deu escape ou não? Eu quero dizer essa manhã que há um escape para a tua vida, há um escape para a minha vida, porque seguimos um Deus Todo-Poderoso, que é soberano. Aleluia. Glória a Deus. Terceiro lugar, todos os profetas, mesmo os maiores profetas, entre aspas, mesmo eles, podem sentir medo. Não é vergonhoso para ninguém sentir medo. Vergonhoso é se entregar ao medo. Mas você pode sentir medo. Eu repito, não tem ninguém aqui que é super-homem, não. Nós somos seres de carne e osso, nós podemos sentir medo. Elias, diante daqueles profetas de Baal, talvez lá, a Bíblia não fala, estou conjecturando, talvez ele pudesse sentir um pinguinho de medo, mas em seguida ele lembrou-se do Deus que o sustentou. Aleluia! Lá em Lamentações, no capítulo 3, está escrito uma palavra tremenda, juntinho com aquele versículo que a gente conhece bastante, que as misericórdias do Senhor se renovam a cada dia, etc. Diz um outro texto, pertinho dele. Quero trazer à memória o que me pode dar esperança. Olha, todas as vezes que você se sentir para baixo, depressivo, que não houver aparentemente nenhum motivo para você dizer assim, olha, meu Deus, eu te louvo. Lembre-se daquilo que Deus fez na tua vida. Lembre-se dos milagres que Deus colocou, que Deus fez na tua vida. Não se envergonhe de ter medo. Medo até ali esteve. E muitos outros tiveram e terão. Mas só não se deixe dominar por esse medo. Em último lugar, isso é tremendo. Deus, ele pode e vai nos usar até o último segundo de vida que você tiver na terra. Amém? Mesmo na dor, mesmo na tristeza, mesmo na dificuldade, Deus é poderoso para te usar. Havia uma irmã lá na igreja, na igreja a qual eu pastoreava, que ela era uma irmã, sabe, daquelas irmãs de oração, irmãs que, sabe, se pudesse sustentam a igreja, mais ou menos parecida com a irmã Rosa, mãe Rosa, como os irmãos conhecem aqui. E essa irmã, de repente, descobriu que estava com câncer. Eu gosto de contar esse testemunho. Descobriu que estava com câncer. No primeiro momento, ela temeu, se entristeceu, e é lógico que uma notícia como essa não traz alegria para ninguém. Mas, irmãos, depois eu soube que ela, ao fazer quimioterapia e radioterapia lá na FAP, ela chegava lá com um sorriso nos lábios, testemunhando num Deus que era capaz de a curar, estava lá dando testemunho de Cristo, sabe, dando uma palavra de conforto, dando uma palavra de ânimo. Infelizmente, essa irmã, ela faleceu. Mas eu digo, eu posso dizer, alguém que a conheceu pode dizer, olha, essa irmã é uma derrotada porque ela morreu. Misericórdia. Misericórdia para alguém que pensa uma coisa dessas. Porque o servo de Deus, ele é usado até no leito de morte. Aleluia! O fundador das igrejas congregacionais do Brasil, o pastor Roberto Keller, ele se converteu, irmãos. Os irmãos conhecem a história, mas para aqueles que não conhecem, ele se converteu porque ao cuidar de uma senhora que estava à beira da morte, não tinha motivo nenhum de louvar a Deus, essa mulher deu um testemunho de Deus, de vida tão tremendo que ele disse, olha, peraí, tem alguma coisa errada. Eu não acredito nesse Deus, mas por que essa mulher está assim?
Meu irmão, minha irmã, você pode ser usado por Deus e vai ser usado por Deus até o último segundo de vida. Agora, deixa Deus usar. Deixa Deus usar, aí está o problema. Agindo Deus, quem impedirá? Nós temos que deixar Deus nos usar. Como eu disse, a gente não pode atrapalhar aquilo que Deus fez, que Deus quer fazer na nossa vida. Glória a Deus. Aleluia. O que foi que aconteceu com Eliseu? Vou terminar agora. Elias. Deus disse assim para Elias: olha, Elias, você vai ungir Azael, você vai ungir Jeú e você vai ungir Eliseu. De fato, Deus, através de Elias, ungiu e levantou a Eliseu, que foi o seu sucessor. Mas Elias não ungiu nem Azael, nem Jeú. Eita! E agora? A promessa falhou? Deus disse e não cumpriu? Você pode até pensar. Aí que está a beleza da gente servir um Deus tão poderoso. Mais tarde, bem mais tarde, você vai achar isso no capítulo 9 e o capítulo 8 do livro de 2 Reis. Você vai ver que quem ungiu a Jeú como rei de Israel foi Eliseu. Quem era Eliseu? O sucessor de Elias. Também, através de Eliseu, Deus levantou a Azael como rei. E eu digo, meus irmãos, é que está a beleza de servir um Deus tão tremendo, porque Ele age até através daqueles que vão depois da gente. Deus deixou de cumprir a sua promessa? Não, mas Ele cumpriu através da descendência de Eliseu, do seu descendente espiritual, do seu sucessor. Aí é o que eu quero lembrar para os irmãos: nós temos que preparar a descendência. Está aí a partir da semana que vem, meus irmãos, mês da família. Como vai a nossa família? Como é que está a tua descendência? Deus pode ter te dado promessas, mas Ele pode não cumprir na tua vida, mas Ele vai cumprir na vida do teu descendente. Agora eu pergunto: como está teu descendente? A partir da semana que vem nós vamos estar, né, aqui na igreja, nós vamos estar ouvindo a respeito disso. Não quero entrar, mas olha, eu quero dizer, deixe descendentes. Elias deixou um descendente, Elias deixou um sucessor. Não pense que você é insubstituível. Não pense que você é único. Você é único como servo de Deus. Não há mais ninguém na terra como você. Mas Deus, Ele pode e vai te usar, mesmo através daqueles que vêm depois de você. Amém, irmãos? Vamos nos lembrar disso. Lembre-se da vida de Elias. Lembre-se que a vida de Elias não foi uma reta perfeita, mas a vida de Elias foi uma vida cheia de curvas, porque a vida cristã é uma vida de curvas. Aliás, aqueles que vão constantemente, por exemplo, a João Pessoa, sabem que até o Cajá, um pouco depois do Cajá, cheio de curva, sobe e desce. Mas depois do Cajá, um pouco depois, tem aquelas retas, né? Aquelas duas retas. Sabia que é muito mais fácil você dormir numa reta do que dormir numa curva? Por quê? Porque na curva você fica ligado. Você sabe que vem alguma coisa ali, então você fica ligado. Na reta, você baixa a guarda, você relaxa. Assim é a nossa vida, é assim eu creio. Se Deus tornasse a nossa vida uma reta perfeita, era muito fácil a gente dormir, esquecer e sair do caminho. Mas Ele faz a nossa vida com várias curvas para que a gente vigie e assim permaneça no caminho. Amém? Que o Senhor nos abençoe essa manhã em nome de Jesus, e eu agradeço a oportunidade também em nome de Jesus. Amém.